हेलो फ्रेंड्स, फिर एक नए वीडियो स्वागत है। मेरा नाम सब फाउर। आज वीडियो शॉम को लेकर आए हैं। वीडियो शॉम पे रेक करो बोल के मैंने कुछ सब्सक्राइबर ने मुझे बोला, तो मैं अभी बना रहा हूँ। उसका फुल टाइटल बता देता हूँ, MCPP द वॉइस परफ्यूम दे बंदी दो। वीडियो क्लिप है डी और क्या है डीजे नैनी MPC। देखते हैं वीडियो शॉम। Cheguei no barzinho da balada como qualquer um. Pedi uísque, fiquei de canto. Uma morena se aproximou e pediu mais E viu do lado do meu copo a chave da nave. Abri seu iPhone 7 Red na dedeira. Eu mexendo no celular, ela chegando junto. Do olho hipnotizantemente traiçoeira. Que derrubou o copo anime só pra caçar assunto. Mal sabe ela, minha mulher tá vendo. Parada na porta do toalete. Não sabe nem com que ela tá mexendo. É checkmate, é mais cheque. Bumbum na minha cara de uma morena safada. Minha mulher com uma quadrada na bolsa se aproximando. Grudou no cabelo, prenha sua cara na mesa. Sacou a peça de surpresa e já vem falando. Aí, aí, aí. Qual foi, sua vagabunda? Cê tá me tirando? Não quero nem saber o que que tu tá querendo. Já é de ocota que eu tô ali na frente. Tu me trombou na porta do banheiro. Tu foi pra se retocar, eu fui carregar o pente. Não é o perfume, a chave da Mercedes. O tal do bigodinho traiçoeiro. Não vem dizer que se atraiu por ele. Porque perfume de bandido é dinheiro. Não quero nem saber o que que tu tá querendo. Já é de uma cota que eu tô ali na frente. Tu me trombou na porta do banheiro. Tu foi pra se retocar, eu fui carregar o pet. Não é o perfume, a chave da Mercedes. O tal do bigodinho traiçoeiro. Não vem dizer que se atraiu por ele. Porque perfume de bandido é dinheiro. Não vem dizer que se atraiu por ele. O DJ Nenê vai explicar pra você. Não vem dizer que se atraiu por ele. Bagulho doido. Bagulho doido. Não é o perfume, a chave da Mercedes. O tal do bigodinho traiçoeiro. Não vem dizer que se atraiu por ele. Porque perfume de bandido é dinheiro. Não quero nem saber o que que tu tá querendo. Já é de uma cota que eu tô ali na frente. Tu me trombou na porta do banheiro. Tu foi pra se retocar, eu fui carregar o pé. ऐसे कमेंट करते रहे ना आप। किसी एक वीडियो शॉक पे रिएक्ट करो बोल के तो मैं जल्दी से जल्दी बनाने की कोशिश करूंगा। चलो वीडियो अच्छा तो लाइक और सब्सक्राइब करना। भले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक टाटा बाय बाय।